faz, os irmãos? Vocês estão bem? Eu saúdo também os irmãos que estão nos acompanhando pela internet. Saudo também aqueles que, através da internet, também vierem a ouvir esta mensagem depois, né, no futuro. É, agradeço também à Unifil pelo espaço que tem gentilmente nos cedido nesse período em que nós estamos com a reforma do, nosso, do prédio da nossa igreja. Opa, isso aqui está caindo. Convido os irmãos, todos, a abrirem suas Bíblias para a glória do Senhor Jesus no Evangelho segundo Lucas. Capítulo 24. A partir do verso 13 até o verso 35. Naquele mesmo dia, dois deles estavam de caminho para uma aldeia chamada Emaús, diante de Jerusalém, 60 estádios. E iam conversando a respeito de todas as coisas sucedidas. Aconteceu que enquanto conversavam e discutiam, o próprio Jesus se aproximou e ia com eles. Os seus olhos, porém, estavam como que impedidos de o reconhecer. Então lhes perguntou Jesus: Que é isso que vos preocupa e de que ides tratando à medida que caminhais? E eles pararam entristecidos. Um, porém, chamado Cleopas, respondeu, dizendo: És o único, porventura, que, tendo estado em Jerusalém, ignoras as ocorrências destes últimos dias? Ele lhes perguntou, Quais? E explicaram, O que aconteceu a Jesus, o nazareno, que era varão profeta, poderoso em obras e palavras, diante de Deus e de todo o povo. E como os principais sacerdotes e as nossas autoridades o entregaram para ser condenado à morte e o crucificaram. Ora, nós esperávamos que fosse ele quem havia de redimir a Israel. Mas depois de tudo isto, e já este o terceiro dia desde que tais coisas sucederam, é verdade também que algumas mulheres das que conosco estavam nos surpreenderam, tendo ido de madrugada ao túmulo. E não achando o corpo de Jesus, voltaram dizendo terem tido uma visão de anjos, os quais afirmam que ele vive. De fato, Alguns dos nossos foram ao sepulcro e verificaram a exatidão do que disseram as mulheres, mas não o viram. Então lhes disse Jesus: Ó oh, nécios e tardos de coração para crer tudo o que os profetas disseram. Porventura não convinha que o Cristo padecesse e entrasse na sua glória? E começando por Moisés, discorrendo por todos os profetas, Expunha-lhes o que a seu respeito constava em todas as Escrituras. Quando se aproximavam da aldeia para onde iam, fez ele menção de passar adiante. Mas eles o constrangeram, dizendo: Fica conosco, porque é tarde e o dia já declina. E entrou para ficar com eles. E aconteceu que, quando estavam à mesa, tomando ele o pão, abençoou-o e tendo-o partido, lhes deu. Então se lhes abriram os olhos e o reconheceram, mas ele desapareceu da presença deles. E disseram uns aos outros: Porventura, não nos ardia o coração, quando ele, pelo caminho, nos falava, quando nos expunha as Escrituras? E na mesma hora, levantando-se, voltaram para Jerusalém, onde acharam reunidos os onze e outros com eles. Os quais diziam: O Senhor ressuscitou e já apareceu a Simão. Então os dois contaram o que lhes acontecera no caminho e como fora por eles reconhecido no partir do pão. Senhor nosso Deus, nosso Pai, nosso maravilhoso Conselheiro, nosso Deus forte, Pai da Eternidade, tu que ressuscitaste a Jesus naquele dia. Que tanto já nos fez, Pai, que tanto já fez por nós, tanto na criação como na redenção, e há de fazer na glorificação, ainda te pedimos, Pai, mais uma vez, meu Pai, que o Senhor abra os nossos olhos, Pai, e que o Senhor também aqueça os nossos corações, que eles ardam através da Tua Palavra e pela Tua Palavra, em nome de Jesus Cristo. Amém. Meus irmãos, eh, eu pretendo hoje, com a ajuda do Senhor, fazer uma exposição deste texto tão interessante, tão famoso, tão importante na tradição cristã, na Bíblia, na Revelação. Né? Então, nós fizemos uma leitura do texto todo e agora eu gostaria de ir verso a verso, fazendo algumas considerações para que nós possamos eh, eh, ganhar um pouco mais de luz, de entendimento e fazer as conexões que o Senhor permitir. Vamos ler novamente o comecinho do verso 13. Naquele mesmo dia. Tá bom, ok. Naquele mesmo dia. Que dia é esse? Essa, essa, essa frase, naquele mesmo dia, nos remete a alguns versículos atrás, que nós vamos ter que ler também, para que nós possamos ganhar o contexto e não perder nada desse texto. Então, agora, irmão, vamos é, é, dar um passo atrás. No verso de 1 a 12, para entendermos que dia era este. 24, de 1 a 12. Mas no primeiro dia da semana, alta madrugada, foram elas ao túmulo, levando os aromas que haviam preparado. E encontraram a pedra removida do sepulcro. Mas ao entrarem, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Aconteceu que, perplexas a esse respeito, Apareceram-lhes dois varões com vestes resplandecentes. Estando elas possuídas de temor, baixando os olhos para o chão, eles lhes falaram: Por que buscais entre os mortos ao que vive? Ele não está aqui, mas ressuscitou. Lembrai-vos de como vos preveniu, estando ainda na Galiléia. Quando disse: Importa que o filho do homem seja entregue nas mãos de pecadores. E seja crucificado e ressuscite ao terceiro dia. Então se lembraram das palavras, das suas palavras. E voltando do túmulo, anunciaram todas estas coisas aos onze, e a todos os mais que com eles estavam. Eram Maria Madalena, Joana e Maria, mãe de Tiago. Também as demais que estavam com elas, confirmaram estas coisas aos apóstolos tais palavras lhes pareciam como delírio e não acreditaram nelas pedro porém levantando-se correu ao sepulcro e abaixando-se nada mais viu senão os lençóis de linho e retirou-se para casa maravilhado do que havia acontecido pedro pedro porém naquele mesmo dia pedro... dois deles o doze pedro porém Pedro, porém, levantando-se, correu ao sepulcro e, abaixando-se, nada mais viu senão os lençóis de linho e retirou-se para casa, maravilhado do que havia acontecido. Muito bem, então no verso 13 nós vimos a, a expressão naquele mesmo dia. Que dia é esse, meus irmãos? O domingo de Páscoa. Um dia semelhante a hoje, certo? É, é um dia como hoje, o dia mais importante da fé cristã. Talvez você entenda que o dia mais importante da fé cristã seja o Natal. Afinal de contas, é o dia que Jesus nasceu. E de fato, o Natal é um dia maravilhoso e nós nos alegramos muito com o Natal. Né? Porém, meus irmãos, nascer, todo mundo nasce. Ressuscitar, somente nosso Senhor Jesus Cristo. Alguns anos atrás eu fui convidado por um, um amiga, um, um casal de amigos, muitos anos atrás, a ir numa, numa, numa festa religiosa de uma outra confissão, de uma outra religião, em que era o dia do aniversário daquele líder religioso deles. Não vou citar o nome para por, por questões que não, não vêm ao caso, né? Mas eu fui então convidado a ir nessa comemoração. É como se fosse o Natal desta outra religião, né? Aí eu pensei comigo na época, engraçado, né? Eles até podem me convidar para ir no Natal deles, mas para ir na Páscoa deles, eles jamais vão me, vão me perguntar, vão me convidar. Porque existem comemoração de todos os líderes religiosos, de toda e qualquer religião que você pensar. A Páscoa é exclusividade da fé cristã, porque foi no dia em que o nosso Senhor Jesus Cristo ele ressuscitou. Né? somente os cristãos eles podem comemorar a ressurreição. O nosso Salvador ele vive eternamente e ele governa, e ele prometeu que irá voltar. Você crê nisso? Então, de volta, de volta aí ao verso 13, né? ele diz o seguinte, que então na mesmo, naquele mesmo dia, estavam de caminho para uma aldeia chamada Emaús, distante de Jerusalém, 60 Estádios. Eram dois discípulos que estavam, não eram os apóstolos, mas eram, eram fazer parte do grupo de pessoas que seguia Jesus. Eram dois discípulos que estavam indo para Emaús. Emaús era uma, um, um vilarejo aproximadamente a uns onze quilômetros de Jerusalém. E esses dois eh, discípulos, mais adiante o texto vai dizer que eles, que, eles, que, que se chama Cleopas ou Cleopas, né? Mas eu gostaria de convidar vocês, meus irmãos, a fazer um pequeno exercício. Imagine na sua cabeça aí que esses discípulos seja você e eu. Somos nós dois, eu e você, no caminho de Emaús. E nós vamos caminhar por esse texto sob essa perspectiva, ok? Então é eu e você no caminho de Emaús. Então, como eu disse, Emaús era mais ou menos uns 11 quilômetros de distância, né? parece perto, né? Para aqueles irmãos aí que, que que são adeptos de corrida ou de longas caminhadas isso é num é um instante, né? Mas para alguém que não é acostumado a isso e diante também das condições da estrada na né? época, você não pense que a estrada era boa, que era uma estrada tranquila, né? Eu estava pesquisando, é, parece que uma pessoa normal, saudável, não um atleta uma pessoa que não é um atleta. Ela anda em média 5 km por hora. uns um, 6, depende do vigor, depende da idade, né? Só que numa, numa, numa caminhada em que é, a estrada ela é toda acidentada, que ela não é preparada como as de hoje, essa quantidade aqui ela cai pela metade. O que isso quer dizer? Isso quer dizer o seguinte, pelo texto nós vimos que eles chegaram no final da tarde. Nós não sabemos a que horas eles saíram de Jerusalém, mas dá para ter uma ideia, pela distância, pela média de, de caminhada, que deve ter caído para uns três quilômetros, que eles andaram quase praticamente o dia todo. Mas adiante vocês não entender o que, que significa. Então, sou eu e você caminhando o dia inteiro naquele sol do Oriente Médio, com aquela estrada acidentada, entristecidos, isso também impacta muito desanimados, chateados, sem saber como seria a nossa vida dali adiante. Então, você se. Por que eu estou falando para a gente se colocar no lugar deles? Porque essa questão da empatia é muito importante nos dias de hoje. É algo que está cada vez mais raro. A gente pensa só na gente. Se colocar no lugar do outro é um excelente exercício para nós. É o que nós vamos fazer? Agora, o verso 14. Vamos caminhar, meu irmão. E iam conversando a respeito de todas as coisas sucedidas. Que coisas sucedidas são essas? Lembre-se que eles eram discípulos. O que é um discípulo? Discípulo é aquele que aprende. É aquele que anda com um mestre e deste mestre é, é, recebe ensinamento, recebe discipulado. Esses irmãos, então, eles vinham de um, de um período talvez inclusive, não se sabe, mas possivelmente desde o início do ministério de Jesus, eram pessoas que caminharam com Jesus, que ouviram as palavras da vida, que viram sinais, que viram milagres, que possivelmente tenham experimentado milagres em sua própria vida, pessoas que amavam, respeitavam, admiravam o Senhor e tinham nele uma expectativa muito grande. A expectativa da libertação de Israel entre muitas outras coisas, né? Então, eu imagino, você somos somos nós dois que andamos com Jesus por três anos e quase meio. Então agora você começa a lembrar desde o dia que o Senhor me, te chamou, desde o dia em que você foi alcançado. Você começa a lembrar das coisas que você viu, que você presenciou com o Senhor, das palavras da vida. Você viu os paralíticos andarem. Você viu os cegos enxergarem. Você viu os endemoniados serem libertos. Você viu, inclusive, um homem morto já há quatro dias que teve milagrosamente a sua vida é, devolvida. O Senhor não apenas fez o espírito entrar novamente em Lázaro, pense nisso, porque Lázaro já estava morto há quatro dias, ele já estava com um cheiro ruim. O Senhor precisou, além de fazer o espírito voltar. Curar todos os problemas e trazer de volta o, todo, todo o fundamento do sangue, do coração. Ele, você imagina o milagre. Essa, eu e você estávamos lá e vimos isso. Nós somos os discípulos do caminho de Emaús. Só que agora, esse a quem nós depositávamos é, a nossa toda a nossa esperança, ele foi morto. Eles o humilharam, eles o torturaram, eles o julgaram, eles fizeram um julgamento injusto, eles subornaram falsas testemunhas, eles crucificaram aquele que seria o nosso. Até no momento em que ele estava quase morrendo, eu e você nós pensávamos assim: ele vai dar um jeito. Não, é agora, é agora que ele vai dar a volta por cima e de repente você e eu vimos talvez aquele soldado colocando a estaca. E saindo sangue e água, e o Senhor não, não esboçou nenhuma reação. Por quê? Porque ele estava morto. Aquilo em que eles depo haviam depositado a vida deles, acabou. Você já colocou a sua vida em um projeto que fracassou, meu irmão? Responda aí. Pense com você. Você já colocou a sua vida em um projeto que fracassou? Talvez seja numa profissão... Uma família, né? talvez um relacionamento, um casamento, né? mesmo um namoro. E aquilo você colocou muita expectativa. Né? Talvez você colocou toda a sua expectativa num filho que foi para as drogas, que abandonou a fé, que, que você trouxe com você desde pequenino e agora ele debandou como um, um filho pródigo e você. Talvez já nem tem mais aquela esperança daquele pai do filho pródigo, que ficava no portão esperando seu filho voltar, talvez. E aí o que, que você faz? Você se põe a caminho de Emaús. Emaús é o meu passado, é a minha vida pregressa, é aquilo que eu fazia antes. Quando o Senhor Jesus morreu e Pedro teve essa mesma sensação, meu Senhor morreu. O que, que Pedro fez? Ele foi pescar, eu, o que, que eu posso fazer? Eu tenho que voltar a ser pescador. Ele volta a, a ser um pescador. Então agora eu e você estamos voltando para Emaús, caminhando de volta a, a Emaús. Né? Verso 15, meu irmão. Aconteceu que, enquanto conversavam e discutiam, o próprio Jesus se aproximou e ia com eles. É interessante essa distinção que ele faz. Enquanto conversavam. E discutiam. Por que, que não é só enquanto conversavam? Porque conversar e discutir não é a mesma coisa, concorda? O que, que é discutir? Discutir é quando eu acho uma coisa e você acha outra. Então, eu e você no caminho de Emaús conversando acerca de tudo o que aconteceu, mas talvez o texto não deixa claro. Nós estamos fazendo um exercício. Talvez um estivesse mais propenso a crer no testemunho daquelas mulheres. Joana, Marte, Joana, Maria e, e Madalena, né? Talvez um estivesse mais peso e o outro não. E eles iam discutindo falando acerca de quem? De Jesus. Dois em nome de Jesus. Onde houverem dois ou mais, aí Jesus apa, entra, entra na conversa. Chega, entrou ali. Então eles estavam eu e você discutindo, né? O verso 16 agora, por favor. Os seus olhos, porém, estavam como que impedidos de o reconhecer. O que, que impedia eles de reconhecê-lo? Jesus Cristo ele ressuscitou com um corpo glorificado. Nós não sabemos muito bem o que é isso. E quem diz que sabe, não sabe. Mas a, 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 o que nós podemos extrair do texto é o seguinte: ele, ele tem uma aparência um pouco diferente, mas alguma semelhança ainda tem. Mas eles não reconheceram, mas não foi tanto pela, pela, por causa da diferença da aparência de Jesus. Porque se você for ver é, no, é, no Evangelho de Lucas, você vê que Madalena reconheceu Jesus. Não logo no primeiro momento, mas não demorou. Ela reconheceu Jesus. Quando ele fala com ela, ela já reconhece. Então ele guardava algumas semelhanças. Ele tinha as feridas. Né? É, era o próprio Jesus falando. Mas eles não reconheceram. Por que, que eles não, re não reconheceram? nós vamos é, ver isso logo mais adiante, né? Mas Jesus, querido, ele não era um fantasma, ele tinha um corpo físico. Inclusive depois você vai, se você for caminhar pelo texto, você vai ver que Jesus ele mostrou as feridas, né? As pessoas puderam tocá-lo, ele se alimentou. Então um corpo glorificado ele tem a capacidade de se alimentar. Como é que se, que se processa esse metabolismo? Nós não sabemos, mas é um corpo é um corpo. Verso 17. Então, lhes perguntou Jesus: "Que é isso que vos preocupa e de que ides tratando à medida que caminhais?" E, e eles pararam entristecidos. As perguntas de Jesus, elas são sempre muito interessantes, né? Você, ele faz uma pergunta que na verdade ele já sabe a resposta. Mas então por que é que ele faz essa pergunta? É para nos dar a oportunidade, lembre-se que somos eu e você, para nos dar uma oportunidade de refletir sobre a nossa condição e, e, e desnudar o nosso coração. Uma vez que nós expressamos aquilo que nós estamos pensando e sentindo, fica mais fácil de nós mesmos encontrarmos as respostas. Porque o Senhor já sabe, querido. Ele sabe todas as coisas. né? As perguntas dele têm um propósito pedagógico. Né? E aí, quando, quando eles e nós né, refletiram. Sobre a, a, essa pergunta de Jesus, eles se entristeceram. E o que que acontece? Eles param. A tristeza, muitas vezes, ela é paralisante. Paralisante. Né? Talvez a minha e a sua vida, ela esteja paralisada pela tristeza das notícias ruins. E hoje em dia, meus irmãos, não falta notícia ruim. você ligar a televisão você entrar no noticiário do, do seu celular aí no, no aplicativo, você vai ver notícia ruim atrás de notícia ruim, e você até pode desligar a televisão, não, não assistir, não entrar na internet, mas as notícias elas continuam. É só você que não sabe delas. né? É, você se não, não se informar não impede que a notícia ruim continue. Você é menos atingido por elas, vai sofrer menos, é verdade. Mas é como você... Limpar uma parede suja simplesmente apagando a luz, a sujeira desapareceu, mas ela continua suja, certo? E mais cedo ou mais tarde a tristeza vai te alcançar, por uma razão ou por outra. Por quê? Porque no mundo temos aflições. O próprio Senhor é uma das promessas, é uma das garantias que o Senhor no, no, nos, nos, tá, no, nos dá, né? Então hoje em dia não falta notícia ruim e não dá para tampar o, o sol com a peneira, né? Essa notícia ela pode ser um diagnóstico ruim. Ela pode ser uma demissão, uma traição, ela pode ser a morte de alguém amado, alguém querido, alguém precioso, pode ser um abandono. E o que fazer? Para onde olhar, né? Eu posso me paralisar como os discípulos de Emaús fizeram, ou eu posso elevar os meus olhos procurando algum socorro. Elevo os meus olhos para os montes, de onde me virá o socorro? Verso 18. Um, porém, chamado Cleopas, respondeu dizendo, És o único, porventura, que, tendo estado em Jerusalém, ignora as ocorrências destes últimos dias? Olha, o outro nós não sabemos o nome, mas aí esse Cleopas, você faz, você faz o seguinte, você risca aí e coloca o seu nome. É o Fernando 700. É o Maurício Torres. Quando o Senhor. É o Márcio Froes, Não vou jogar só para vocês, não. Lembro que eu e você. Aliás, eu sou o outro, né? Lembre-se que somos nós dois, né? Então, é você é o único que não sabe, né? É, é, o que que tá acontecendo, né? Você veja como as coisas são, né? Deus, ele fala. Eles não o reconhecem. E eles ainda acham que, que ele é que é o alienado. Mas você não, você, você não sabe de nada, né? É, é, é. você não está vendo o que, que aconteceu, você está desinformado você não está vendo o que está acontecendo na minha vida, Jesus você não está vendo a minha perda, você não está vendo o meu sofrimento você não está vendo que o meu barco afundou que tudo aquilo que eu tinha depositado as minhas esperanças evaporou, você não está vendo a gente acha que ele é que não vê né? é, é interessante como, como nós lidamos com essas coisas né? e nós ainda, te, ainda temos ainda, muitas vezes assim a a ousadia de dizer assim, não, mas todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, né? mas todas as coisas cooperam quando é na vida dos outros. Quando é na minha vida, no, no leito de UTI, aí é mais difícil, né? né? Verso 19a. Ele lhes perguntou: quais? Quais? Mais uma oportunidade deles. Refletirem sobre as, suas, as perguntas de Jesus. Chega a ser engraçado, né? Mas quais? Eu fico, fico imaginando, né? A intenção, como eu disse, então, de Jesus é desnudar o coração desses discípulos ainda mais para que ficasse patente para eles é, é, o quem era Jesus Cristo para eles. E vai ser a resposta que eles vão dar na sequência. E essa pergunta, meu irmão, ela é a pergunta mais importante. Que pode haver na sua vida e você precisa respondê-la no seu coração. Quem é Jesus? Jesus perguntou para os apóstolos: quem é que o povo está dizendo que eu sou? O que, que eles disseram? Elias, um profeta. Eles reduziram Jesus a um, um homem normal, né, a um profeta. E, aí, aí, e vocês? Quem, quem, quem vocês dizem que eu sou? Tu és o Cristo. O filho do Deus vivo, opa, o, o, o Pedro, não foi carne nem sangue que te, que, que, que te revelou isso aí, não. Isso aí é uma revelação do céu. E eu e você precisamos dessa revelação, meu irmão. Se você vê o Senhor Jesus como um mestre, um sábio, um profeta, alguém, pode, você pode até dizer que é o mais especial de todos os homens. Você o reduziu. A maior, a, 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 de Deus para a criatura. Você ainda não conhece o Senhor Jesus. E é mais ou menos o que um deles vai fazer agora. Olha lá no verso 19b. A continuação do quais. Lembre-se que eram dois, e um mais propenso a crer, e o outro não. Isso vai ficar bem claro agora. Que um está mais propenso a crer, e o outro não. Olha lá. Depois do quais. E explicaram. E explicaram o que aconteceu a Jesus, o Nazareno. Ó, oh, Jesus, o oh, Filho do Deus vivo? O Nazareno. Já reduziu Jesus. Continua. Que era varão profeta, poderoso em obras e palavras, diante de Deus e de todo o povo. Pode continuar. Até e o com... 21. E como os principais sacerdotes e as nossas autoridades o entregaram para ser condenado à morte e o crucificaram. 21. Ora, nós esperávamos que fosse ele quem havia de redimir a Israel. Mas depois de tudo isto, e já este o terceiro dia desde que tais coisas sucederam. Olha que coisa, gente, ali no verso 19, ele fala assim. O que aconteceu a Jesus, o Nazareno, já reduziu, né? Que, que é ou que era? Ó, que era, já era. Ó a perspectiva dele. Ele era, ele não é. Era varão profeta, poderoso, já reduziu demais. Então, é, é, fica claro né, que o texto... É, que eles esperavam pelo menos um deles né esperavam eles supunham olha no, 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 no 21 ó, nós esperávamos isso é, um, é uma pessoa decepcionada falando nós achávamos a gente agora é mas pelo jeito é um fogo de palha ó nós esperávamos que fosse ele quem havia de redimir Israel mas depois de tudo isto já é o terceiro dia desde que tais coisas sucederam Agora, gente, perceba assim que parece que vai mudar a, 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 o jeito de falar. Eu, eu, o texto não diz, mas eu acho que agora é o outro falando. Porque eram dois, né? E eles não estavam discutindo. Então, um fala assim: era, morreu, nazareno. Agora, olha o outro. 22. É verdade também que algumas mulheres das que conosco estavam nos surpreenderam. Tendo ido de madrugada ao túmulo. Pode até o 24, meu irmão. E não achando o corpo de Jesus, voltaram dizendo terem tido uma visão de anjos, os quais afirmam que, era, que ele vive. De fato, alguns dos nossos foram ao sepulcro e, ve e verificaram a exatidão do que disseram as mulheres, mas não o viram. Vocês percebem que há uma mudança na fala? Vocês percebem isso? Então há uma clara diferença na perspectiva entre esses discípulos, mas não o suficiente. Ele sabe aquela pessoa que é mais ou menos, é, é, será? É um vacilante, é um claudicante, é uma pessoa. Ah, mas o outro, tá, meu amigo está voltando, eu vou voltar também. Ele, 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 mas havia uma propensão a mais. Fica claro isso ou não? É, um tinha mais propensão a, a, a acreditar, porém não o suficiente, e ambos estavam incrédulos, mas um estava mais incrédulo, incrédulo do que o outro. Veja bem, meus irmãos, eles tinham as antigas profecias do Antigo Testamento acerca da vinda do Messias, da primeira vinda. O Antigo Testamento inteiro, assim como o Novo também, toda a Bíblia, mas o Antigo Testamento inteiro, ele aponta para Jesus. É bem verdade que ele aponta Jesus de duas maneiras. Ele, ele aponta Jesus na sua primeira vinda, como um cordeiro, e aponta Jesus na sua segunda vinda, como um leão, o general, o, o rei dos reis, que, que irá governar eternamente. É, é como se fossem dois centros, o Antigo Testamento. Então, eles possuíam todas as profecias, eles tinham as promessas do próprio Jesus, porque Jesus falou, gente. É necessário, se o grão de trigo não morrer, fica ele só. Eles tinham a palavra do próprio Jesus, que já havia dito que ia ter que passar por isso. Eles tinham, meus irmãos, é, o relato das, essa, daquelas irmãs que foram e conversaram com os anjos. Eles tinham o testemunho do próprio apóstolo Pedro, que já havia visto o túmulo vazio, mas ainda, ainda assim eles não creram. E por quê? Incredulidade. Conforme a sequência do texto nos mostrará. Agora, versos 25 a 27. Então lhes disse Jesus, ó oh, nécios e tardos de coração, para crer tudo o que os profetas disseram, porventura não convinha que o Cristo padecesse e entrasse na sua glória? E começando por Moisés, Discorrendo por todos os profetas, expunha-lhes o que a seu respeito constava em todas as Escrituras. Pode ler também o 28 e o 29, por favor. Quando se aproximaram da aldeia para onde iam, fez ele menção de passar adiante. Mas eles o constrangeram, dizendo: Fica conosco, porque é tarde e o dia já declina. E entrou para ficar com eles. Então, quando o Senhor ele dá esse choque neles, o ou o Lerdo, demorado para entender, demorado de coração, não é de, de intelecto. Tardos de? Por que, meu irmão, o nosso problema não é o nosso intelecto, querido? O nosso problema é o nosso coração. O Senhor não troca o, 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 o seu cérebro na sua conversão. Ele até pode te dar inteligência se você pedir a ele sabedoria, mas é o coração que é o problema. É a raiz de todo o nosso problema. É o seu e o meu coração. Nós estamos no caminho de Emaús, nós dois, querido. E o coração é duro feito pedra. Não crê. Tem evidência, tem testemunho, tem promessa. Mas enquanto o Senhor lhes expunha as Escrituras, o que dele falava, depois lá na frente nós vamos ver que o coração deles ardia. E o coração foi. Meu Deus, quem que já, que já experimentou isso? É maravilhoso, né? E aí o coração ardia, e, e foi tão gostoso ouvir Jesus, que, que ó, ó, gente, agora vocês ficam aqui e eu vou seguir. Não, não, eles não falam Jesus, né? Não, não, fica, fica com a gente mais um pouquinho, né? Já, já se faz tarde aqui, é o texto que dá base para aquele hino antigo, né? Fica, Senhor, já se faz tarde. Tens meu coração para pousar, faz em mim morada permanente. Fica, Senhor, fica, Senhor, meu salvador. Quem conhece? É um hino muito antigo, maravilhoso, né? E é o que dá base, é que fica, Senhor, já se faz tarde, né? E eles pegam e insistem, e aí Jesus está bom, eu fico. Aí me lembra daquela parábola da viúva e do juiz Inico, né? Que, a insistência, né? Aquela aí ele pega e fica, verso 30 e 31, e aconteceu que quando estavam à mesa, tomando ele o pão, abençoou-o e tendo-o partido, lhes deu, então se lhe abriram os olhos, e o, e o reconheceram, mas ele desapareceu da presença deles. Então, a, no momento em que Jesus ele rep Repete o ato da ceia que ele tinha feito na quinta-feira à noite. Na quinta-feira à noite tem a ceia, na sexta ele é morto. No sábado é o sábado da tristeza, da desolação total. E o domingo é o domingo da, da ressurreição. Então há poucos dias ele tinha feito. Não sabemos se esses irmãos estavam lá. Mas ele repete esse ato da ceia. E é no compartilhar do pão, no momento em que o Senhor ele serve os seus irmãos. Onde houverem dois ou mais... O texto não deixa claro, é, é um exercício da minha, da, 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 nosso. Mas você imagine, eu e você, que caminhamos o caminho de Amaúz e ouvimos aquela pregação, que o nosso coração ardeu, e o, o próprio Senhor agora Ele parte o pão e te dá. A hora que o Senhor pega esse pão e coloca na sua frente, o que, que você vê, meu irmão? Os cravos. Nesse exato momento, o texto diz: Não fala que ele viu os atos, é um exercício, tá? Mas é nesse momento em que os olhos são abertos. O que, que acontece com Jesus? Desaparece. Eu vi uma vez uma pregação do irmão dizendo o seguinte: que ele tinha pregado esse texto aqui sobre Jesus desaparecer, e aí ele perguntou assim: Mas para onde será que Jesus foi? né? Aí disse que tinha um irmão da igreja lá, muito simples, um irmão muito humilde, de pouco entendimento. Aí ele falou assim: Ah, eu, eu acho que eu sei. Para onde ele foi? Ele falou assim, ó, na hora que ele desapareceu, é porque ele entrou dentro deles. Eu acho que ele entendeu, é isso mesmo. O coração que estava aquecido pela pregação, os olhos são abertos. Eu vi Jesus, eu me alimentei, eu fui salvo. Ele ressuscitou. Jesus desaparece. Vem para dentro de mim, para dentro de você. É eu e você no caminho de Amaús. Vem para mim. De mim dentro de você. É por isso, meus irmãos, que também é tão importante a gente não deixar de congregar, né? Onde houverem dois ou mais, lá eu estarei. É no partir do pão que o nosso Senhor Jesus Cristo ele se revela. É onde ele aquece os nossos corações, é onde os nossos olhos são abertos, é onde ele vem para dentro de nós, é onde o caráter dele é formado mais e mais na minha e na sua vida. Meus irmãos, em 1 Samuel, não precisa abrir não, mas em 1 Samuel 3, diz o seguinte, que por causa da displicência do profeta Eli, vocês lembram da história? A palavra de Deus era muito rara naqueles dias. Por causa da a maneira como ele conduzia, os filhos dele faziam aquela bagunça, ele, vocês conhecem a história, não preciso contar. Por causa da displicência, a palavra de Deus ela era muito rara e as revelações não eram frequentes. Meus irmãos, nós queremos isso na nossa vida, meu irmão. Nós queremos isso nessa igreja. A palavra de Deus muito rara e revelações não frequentes, sempre a mesma coisa. Nós queremos isso. Ou nós queremos um passo, a, a cada, cada vez um passo a mais com o Senhor. Ele formando o caráter dEle em nós. E ganhando o nosso coração. E nós andando com Ele. E o nosso amor por Ele crescendo. Não é isso que nós queremos, meus irmãos? Mas, meus irmãos, eu, sejamos bem honestos. Será que eu e você, somos eu e você no caminho de Amor? Será que eu e você, nós já tivemos dias melhores com o Senhor? Nossa, teve uma época lá atrás que a minha vida o meu coração, nossa, eu, eu ouvi a pregação, eu tinha vontade de pregar. Será que você e eu já tivemos dias melhores com o Senhor? Você teve uma época na sua vida em que o seu coração ele era mais voltado para Deus, meu irmão? Quem é aqui que está precisando de um reavivamento no seu espírito, que seu coração seja novamente aquecido? Muitas vezes o nosso coração se, fica gelado, meus irmãos. Nossa é porque a gente persiste nos nossos pecados. Não há arrependimento, não há comunhão com o Senhor pela palavra, não há comunhão com os irmãos. Entendam a importância desse momento. Nós não negamos aqui a, a, a questão da, dessa epidemia, nós estamos tomando os cuidados. Os irmãos todos de máscara aqui. Eu, eu não estou, mas há um distanciamento. Né? Mas nós vamos deixar de nos congregar, meu irmão? Como é que está o seu e o meu coração? Nós vimos no, no verso anterior, né? Que o, aliás, nós vamos ver no, no seguinte, que o coração deles ardia ao ouvir a palavra de Deus. O seu coração, ele arde quando, quando ouve a palavra de Deus, querido. Ou é, ah, isso é só... Você está buscando apenas as informações, a, as curiosidades, o conhecimento. Meu irmão, se você está buscando conhecimento, eu quero relembrar: não é o seu cérebro que é trocado no novo nascimento, é o seu coração. É o seu coração. É o meu e o seu coração que necessita. Verso 32, por favor. E disseram um ao outro: Porventura não nos ardia o coração quando ele, pelo caminho, nos falava. Quando nos expõe as escrituras. Meu irmão, você acha que se o seu coração ele não arde mais, se você acha que você teve no passado momentos melhores com o Senhor do que você tem agora, você acha que esse, isso, esse problema está do lado de Deus ou do seu lado? O, o culpado é ele? Ah, Deus é que não está falando muito comigo. Deus é que. Será que. essa experiência do coração ardeu eu já tive diversas vezes pela graça do senhor não é mérito meu de jeito nenhum né? é, eu já tive diversas vezes no, nos bancos da primeira igreja batista de londrina e outros ambientes também né? quero compartilhar uma experiência que eu tive Sim. em uma viagem missionária em parnaíba nós fomos nessa viagem e lá nós estávamos fazendo um, um, uma distribuição de panfletos para o um, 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 um culto que ia ter à noite. Eu estava na uma praça distribuindo panfletos. E aí entreguei para um rapaz. E aí ele pegou e começou a, a me inquirir sobre o, o, o conteúdo. Né? Ele não leu interesse, só leu assim: Você precisa nascer de novo. Aquele, aquele panfleto né, do, do Patrão né que já alcançou tanta gente, né uma bênção. Tem lá no meu salão esse panfleto. Né? É, e aí eu entrego, entregando aí aquele rapaz começou a me inquirir e eu eu ainda no, no começo da minha caminhada cristã com pouco entendimento mas o senhor deu graça para poder trazer a minha mente a, a, aos textos que responderiam aquilo que ele estava querendo me inquirir na verdade ele estava só tentando me provar né e eu fui pregando apresentando apresentando depois eu percebi que ele participava que ele fazia parte de uma religião é, anticristã uma religião Bem, bem em voga, muito forte nos Estados Unidos. E aí ele falou assim, Márcio. Ele, ele, ele gostou de mim, interessante isso, né? E aí ele falou assim, Márcio, você, você aceita ir lá na minha casa falar isso aqui que você falou agora para minha família? Eu falei, já? E aí eu peguei e fui. E hora que eu cheguei lá, estava aquela galera. Aquele. Todo mundo daquele. Eles achavam, esse pessoal acha que Jesus, quando morreu, ele viajou para os Estados Unidos. Vocês sabem, vocês conhecem essa, essa, essas, essas teologias? Viajou para os Estados Unidos e lá ele revelou para uns índios uma, uma confusão. E, mas eles me deram a oportunidade de pregar. E aquilo eu fui falando e fui falando: o Senhor deu graça. E aí apresentei a obra de Cristo. E, e quando foi à noite, eles foram no culto. Eu não sei qual foi o destino dessas pessoas, eu não sei o que aconteceu. Mas eu sei que depois que eu estava indo embora. Da casa deles para a escola em que a gente estava hospedado, o meu coração ele pegava fogo, assim, mas parecia até que era uma coisa física. Eu tive outras experiências assim, mas esse dia talvez tenha sido a primeira. E eu me lembro assim, que eu até deitei lá na rede, lá a gente não tinha câmera à rede, e eu não conseguia nem dormir assim, eu não, não dava. Uma experiência interessante. Alguém já, já teve uma experiência do coração arder? Alguém já teve? Teve, né? Verso 33. E na mesma hora, levantando-se, voltaram para Jerusalém, onde acharam reunidos os onze e outros com eles. O texto nos diz que na mesma hora. Lembre-se, meus irmãos, que eles haviam andado o dia inteiro. Será que eles estavam cansados, né? Por aquela estrada íngreme, É eu e você. Cê, quem é que quem é que não gosta muito de andar longos, que eu sou um. Ó, eu e o Fernando, ó, já tinha andado o dia inteiro cansado, né? mas, meus irmãos, a alegria da, da ressurreição, ela substituiu a tristeza da morte. A alegria da Páscoa, ela substituiu a tristeza da sexta-feira. Né? E aí, não precisa abrir mais em Isaías 41, nos diz o seguinte que, mas os que esperam no Senhor... Renovarão as suas forças, subirão com asas como águias, correrão e não se cansarão, caminharão e não se fatigarão. É Isaías 40, 31, né? Meus irmãos, o que isso quer dizer? Quer dizer que a pregação do Evangelho, querida, é urgente. Ela. Não tem nada mais urgente, querida. Esse mundo, ele está assim, ó. Na sexta-feira, eu mandei uma mensagem de WhatsApp para o pastor Glênio, perguntando como ele estava, né? queria saber da recuperação dele ele mandou a mensagem com a voz fraquinha assim e eu fiquei ouvindo né? mas aí ele falou um negócio assim ele nem ficou falando muito disso da saúde assim ele falou um negócio que eu anotei e quero compartilhar com os irmãos né? ele falou para mim o meu seguinte Márcio nós não podemos perder tempo temos um evangelho das insondáveis riquezas de Cristo que todos nós precisamos pregar o mundo não tem solução sem a pregação do Evangelho. Não há qualquer alternativa a não ser a suficiência do Senhor Jesus Cristo. O Evangelho, meu irmão, ele é urgente e ele é prioritário. O mundo, meus irmãos, ele espera pela vacina e põe nela a sua confiança. Eu, meu irmão, eu não sou contra a vacina, não sou contra isso aí. Eu entendo que a ciência é um instrumento de Deus né é, mas a nossa confiança ela está no Senhor Jesus sua esperança está em vacina meu irmão tem gente que toma vacina e morre não eu, eu não estou falando contra a vacina tá eu espero que vocês entendam não sou contra a vacina ok tá claro mas a, a minha e a sua esperança ela está no Senhor que Senhor, Márcio? Nesse mesmo Senhor que naquela sexta-feira entregou a sua vida na cruz do Calvário por pecadores como eu e como você, recebendo em seu corpo santo a punição, o castigo que era devido a nós. Que era devido a nós, meu irmão. A mim e a você. Né? E incluindo-nos com ele na sua morte, crucificou com ele também a nossa velha natureza, o nosso velho homem. E na sua ressurreição ele nos dá uma nova vida. Uma vida com Ele, uma vida de abundância, em novidade de vida, meu irmão. Você crê nisso? Irmãos, há um descompasso. Um, um músico vai entender o que é um delay, é um, é um atraso, há um, há um certo descompasso entre as nossas percepções daquilo que o Senhor faz em nossas vidas e aquilo que efetivamente Ele está fazendo. Deu para entender, não? O Senhor, ele faz, muitas vezes ele faz, e a gente, por ser tar, tardo em, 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 de coração, né, muitas vezes nós não reconhecemos as suas ações, as suas intervenções, as suas interferências. As ações de Deus, elas têm um time, né, a teologia chama de kairós. É o tempo certo, é o tempo adequado, é o tempo propício. Porém, a nossa capacidade de perceber essas ações ela é deficitária. Por causa de quê? Por causa da nossa incredulidade, né? É por isso que Deus age e a gente não percebe que foi Ele. É por isso que Ele fala e a gente não escuta. É por isso que Ele aparece na nossa vida e a gente não, não o vê, né? Aí a gente ainda pega e tenta trazê-lo para a nossa realidade. Jesus, você não está vendo o que está acontecendo, Senhor? Jesus, 300 mil mortos no nosso país, você não está vendo? E nós tentamos acordar Jesus como se Ele é que fosse o... O cego, né? É a incredulidade, meus irmãos, que nos impede, né? Que nos impede de vermos os, eh, os novos atos de Deus em nossas vidas. A gente fica só com a notícia lá da morte da sexta-feira. E a notícia da, da ressurreição, você fica só com o diagnóstico. Você fica só com a notícia ruim, com aquele problema que você está vivenciando, que você e eu somos eu e você no caminho de, de, de Maus. A gente fica só com aquilo. E as novas ações do Senhor, a maneira como Ele vem nos conduzindo, nos preparando, nos aliciando, nos cuidando, nos restaurando, nos protegendo. Gente, o dia mais triste da vida desses, desses dois irmãos. E Jesus estava lá. Eu jamais os abandonarei. Eis que estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Meu irmão, os seus olhos já foram abertos. Quem pode dizer que sim? O seu coração ele já foi aquecido? Ele arde não? As suas forças elas já foram renovadas, meu irmão? Os seus ânimos eles já foram restaurados? Você quando abre a escritura, você vê Jesus Cristo? Profetizado, alegorizado, poetizado em todo o Antigo Testamento, você vê ele narrado nos Evangelhos, você vê ele vivido pelos apóstolos Atos, no livro de Atos, você vê Jesus ensinado nas Epístolas, você vê Jesus entronizado e vitorioso no Apocalipse, meu irmão. Quando você abre as Escrituras, é isso que você vê? Você o vê na sua vida, quando, enquanto você está comigo no caminho de Emaús? O seu coração ele arde enquanto você está ouvindo isso que eu estou falando, meu irmão. Sim? Então, meu irmão, eu te digo o seguinte: dê, dê minha volta. Volta de Emaús. emaús não é o seu lugar. Onde é o seu lugar? É com os irmãos. É na comunhão. O Senhor ele tem um propósito, ele tem um objetivo, ele quer te usar. Volta de Emaús. Emmaus não é o seu lugar volte agora, volte com urgência as boas novas elas precisam ser anunciadas os pecadores precisam de arrependimento de salvação, de cura os santos precisam de, edific de ser edificados serem consolados, serem encorajados, a seara é grande mas os trabalhadores são poucos né? pessoas já oraram a Deus pedindo mais trabalhadores e, e sabe quem são esses mais trabalhadores que, que essas pessoas oraram? É, é, é eu e você que, que estavam no caminho de amaús. Talvez você esteja se perguntando assim, mas, mas como é que eu posso. Eu Márcio, eu não sei pregar. Como é que eu posso fazer isso? Eu quero dar meia volta, eu quero, eu quero servir, eu quero participar, eu quero o Senhor, eu quero que o Senhor me use, mas eu não sei. Eu não sei como servir, eu não conheço o meu dom. Eu não sei evangelizar. Queridos, o próprio Jesus, nessa história, ele nos apresenta um modelo de evangelismo bem interessante e bem é, eficaz. Olha que coisa interessante. Não é o único modelo de evangelismo da Bíblia, tá? mas nesse texto há um modelo. Né, isso eu aprendi com o Barba, e eu vou pedir mais rapidamente, vamos utilizar os últimos minutinhos, que já está terminando, né, para a gente fazer essas aplicações práticas, mostrando pelo texto como é que eu e você, que agora estamos voltando de Emaús, como é que será? O que, que nós vamos fazer então? E agora? Como é que nós vamos fazer? Novamente o verso 15, meu irmão, por favor. você Imagine que agora você vai evangelizar alguém. Você se dispôs, você levantou, você voltou de Emmaus. Eis-me aqui, senhor, agora vou, eu não sei pregar, mas me usa. Vamos ver. Olha lá. Aconteceu que enquanto conversavam e discutiam, o próprio Jesus se aproximou e ia com eles. O que, que Jesus falou aí? Nada. Je Jesus se põe a caminhar com ele sem nada a falar. Se você se propõe a evangelizar alguém, meu irmão, ande com essa pessoa, gaste tempo com essa pessoa, né? Mantenha a proximidade, se dedique a ela. Se for possível, mantenha uma frequência nos encontros, né? Ande com essa pessoa, convida por um café, para um almoço, chama ela para ir na sua casa, vai na casa dela, manda um whatsapp no meio do dia, fala com essa pessoa. Mas é interessante que Jesus nesse início ele, ele fica em silêncio, né? Sabe o que, que isso quer dizer? Não fique falando, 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 falando. Deixa a pessoa falar. As pessoas hoje em dia ninguém quer ouvir. As pessoas quer falar, Você vai conversar com alguém. Ninguém ninguém quer escutar. Então se, empreste seu ouvido para a pessoa, deixa ela falar. Ande com ela em silêncio. Deixa ela se expor, deixa ela falar, falar, falar. É o que Chama de a pedagogia do caminho. Se coloque a caminho com ela. Jesus não fez isso com, com os discípulos no caminho de Amaús. Faça isso com essa pessoa. Ande com ela. Gaste um tempo com ela. Né? Fale menos. Ouça mais. Né? Caminhe com ela e demonstre interesse verdadeiro. Então, primeira coisa. A pedagogia do caminho. Segundo, verso 17 e 19. O comecinho do 19. Então lhes perguntou Jesus. Que é isso que vos preocupa e de que ireis tratando à medida que caminhais? E eles pararam entristecidos. Agora o 19, o comecinho. Ele lhes perguntou, quais? Tá bom. E... Então Jesus ele pergunta, do que vocês estão falando aí? E depois ele fala assim, quais? Que, que pedagogia é essa? É a pedagogia das perguntas, meu irmão. Você ainda não vai falar muita coisa, não. A pessoa está abrindo, ela está se desnudando, ela está colocando as, as questões dela. Você me fala mais sobre isso. Deixa a pessoa falar, gente. Deixa ela falar. Quais? Do que você está falando? Qual é a sua dor? O que está que acontecendo? Deus ele usou dessas perguntas, as quais ele já sabia as respostas para conduzir as pessoas, dando-as assim a oportunidade de refletirem sobre a, a, a situação delas. É isso que nós vamos fazer, né? Mas, meu irmão, quando as pessoas começarem a falar, seja sábio, não se escandalize. Quando você é, começa a andar com a pessoa e, você, e a pessoa começa a se abrir com você, não é logo de cara que ela vai falar o problema dela, não. Primeiramente ela vai falar uma coisa menor, secundária. E se, dependendo da sua reação a essa coisa que ela falou, se for uma, se, se, se for uma reação natural, aí ela vai dar novos passos, aí você, ela vai confiar em você. Ela vai, se ela fala uma coisa menor e você já. Nossa, mas você fez isso? Não acredito. Aí a pessoa já, já bloqueia aquela questão que realmente é a mais grave, você nunca vai ficar sabendo. Faz sentido ou não? Deixa a pessoa falar. Tenha misericórdia. Ouça com misericórdia. É uma pessoa carente, como eu e você. né? Então, essa é a, é a pedagogia das perguntas. Agora, a terceira, dos versos 25 a 27. Então lhes disse Jesus, ó necios e tardos de coração, para crer tudo o que os profetas disseram. Porventura não convinha que o Cristo padecesse e entrasse na sua glória? E, começando por Moisés, discorrendo por todos os profetas, expunha-lhes o que a seu respeito constava em todas as Escrituras. Depois de você andar com a pessoa, de você deixá-la falar, de você fazer perguntas depois que ela se mostrou que ela confia. Aí agora você, depois de você ouvir essas resposta, agora você vai fazer o quê? Você vai dar conselhos de acordo com a sua experiência? Você vai falar coisas de acordo com a sua cabeça? Você vai falar coisas que você leu no livro, sei lá qual? Não, meu irmão. Você vai apresentar para ela o evangelho. A pessoa e a obra de Jesus Cristo através das escrituras, não é a sua cabeça. Não é aquilo que você vivenciou. Às vezes o que você vivenciou até pode servir de, de, um, de um exemplo. Não, não, acredito que sim. Que o senhor, como eu, na última pregação que eu fiz aqui, eu falei isso. Que ele usa as nossas experiências para que a gente possa, tá? Mas meu, meu irmão, o centro é o evangelho. Jesus ele expôs o que dele era dito no, no evangelho, né? Use a palavra de Deus. A palavra de Deus ela é poderosa. A minha palavra não é poderosa, querido. A minha palavra não é poderosa. Se eu vou falar de mim, se eu, for falar de, eu vou falar vou falar aqui de cabelo, eu sou cabeleireiro, né? Eu vou falar de música que eu tô em sou música. Agora a palavra de Deus, a palavra de Deus ela é poderosa, ela é viva, e ela é eficaz. Mais cortante, apta para separar juntas e medulas, alma e espírito. E aquilo para que ela foi designada, ela não volta vazia. Ela vai, ela opera, né? Então, meu irmão, uma pessoa que nasceu de novo, é pela palavra. E depois que ela nasce, ela precisa também de cuidado. E aí é o, é o próximo passo da pedagogia. Pedagogia da comunhão. Você vê que depois Jesus ele se assenta com, essa, com eles e come com eles. E ali... Aquilo que já havia sido começado a revelar quando ele estava falando das escrituras, agora a revelação é plena, ou seja, a pedagogia da comunhão, você andou com a pessoa, você ouviu ela, você apresentou o evangelho, não é abandonar meu irmão. você continua andando com ela, você fortaleça ela agora, agora já não são não é um ímpio e um, e, um, e um convertido, agora são dois. agora vai ser o ferro afiando o ferro, meu irmão. Talvez eu e você sejamos a resposta de oração, da oração de alguém que pediu mais trabalhadores, né? Então você pregou para essa pessoa, você apresentou, ela ela creu, você orou com ela, você leva ela, é, mostra para ela a importância de entregar o caminho dela ao Senhor. E agora você não a abandona, meu irmão. eu não, eu, eu, não vejo, eu não sou contra o evangelismo de WhatsApp, tá? Como complemento, mas evangelismo para mim é isso aqui. Evangelismo de WhatsApp? Complemento, nós podemos usar. Mas, se você quer evangelizar alguém, ande com essa pessoa. Ouça essa pessoa. Apresente o evangelho genuíno, puro, a pessoa e a obra de Jesus Cristo na cruz. É isso que salva, é disso que o mundo precisa, é isso que nos salvou. E é isso que vai funcionar para as pessoas. E os dias são, nós estamos, no, no, nos, sabe, a, sabe a, a ampulheta? Aquela areia, nós estamos naqueles últimos grãozinhos que estão descendo. Evidenciando ainda mais a urgência, a pressa que a gente tem que ter de voltar de mãos, Correndo, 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 correndo. É, se, se dedicar à pessoa. em último, vers, um último versículo, em 1 Tessalonicenses 2.8. Esse texto, há alguns anos, talvez alguém se lembre aqui, esse texto ele foi pregado na nossa, na nossa comunidade, numa conferência, não sei se foi do novo nascimento, uma dessas conferências que nós temos, né? E no meu coração, eu lembro que no dia que eu vi isso, o meu coração foi uma das vezes que o meu coração porque eu achava que era apenas falar. Mas olha lá. Lê, por favor, meu irmão. Assim, querendo-vos muito, estávamos prontos a oferecer-vos não somente o evangelho de Deus, mas igualmente a própria vida. Por isso que vos tornastes muito amados de nós. Não há, meu irmão, presente maior que você possa dar para alguém do que esse: apresentar o evangelho, andar com ela, gastar tempo, se dedicar, caminhar, passar um, um remedinho na ferida da pessoa. Às vezes isso é uma forma simbólica, mas às vezes é verdade também, né? Andar com ela, cuidar. Né, ter tempo, né? Essa, meus irmãos, é a mensagem da Páscoa. Essa foi a mensagem que, que eu e você ouvimos no caminho de Emmaus. Lembre-se que eu e você, no dia da Páscoa, no domingo, esta é a verdadeira mensagem da Páscoa. E para encerrar, meus irmãos, eu quero dizer que a minha oração esta noite é que nessa Páscoa, assim como em todos os outros dias do ano, né? O Senhor, Ele se revele mais a nós. Na minha vida... É, é, devocional na nossa vida comunitária que ele se revele mais a nós que ele faça os nossos corações arderem mais que ele nos use mais na sua obra que nesses dias que antecedem o fim nós possamos ser testemunhas vigorosas do amor da graça do perdão de cristo oferecido ao mundo através da sua morte e sua, sua ressurreição para a glória do seu nome para o bem das nossas almas o seu coração já foi aquecido? Os seus olhos já foram abertos? As suas forças já foram renovadas? Então, volte de Emaús. Amém? Deus abençoe.